gente do céu, eu tô ótimo. Eu pedi pra vocês aqui na comunidade do YouTube que era pra vocês mandar um monte de pergunta pra mim. Mas eu não achei que vocês iam mandar tanto assim, gente. Ô lugarzinho pra ter gente curiosa esse canal. Gente, vocês mandaram pergunta demais, mas eu adorei que vocês mandaram. Porque eu falei pra vocês que eu vou responder a mais criativa, a mais divertida, qual que era a outra mesmo? Ai, não sei, gente do céu. Eu vou escolher assim a zóio. Tomara que a sua seja respondida, fubá. Vou responder rápido pra responder o máximo possível pra todo mundo poder participar. Se você mandou pergunta, fique aqui, fubá, pra ver se a sua vai ser respondida. Se você mandou, fique aqui também, porque não custa nada, já tá assistindo mesmo, né? E quem tá aqui, todos vocês agora, eu espero que vocês já estejam inscritos, fubá. Porque se vocês não tiver, é só apertar o vermelhinho aqui, ó, vocês já estão inscritos. Quem já se inscreveu, aperta o joinha pro YouTube entender que você gosta desse tipo de vídeo. Aperta o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem vídeo aqui. Às vezes ele não avisa, mas venha, não me abandone aqui. E vamos ver as perguntas dos vocês agora, fubá do céu. Meu Deus do céu, tem 330 perguntas aqui. Vamos lá. Fubá, você já gostou de alguma mulher na vida? Já, gente, da minha mãe. Fubá, você pretende ter filho algum dia? Gente, eu vivo tentando, mas eu tenho útero virado. Fubá, por que você não convida algum de seus seguidores pra passar um final de semana com você? Mas que tem dinheiro, claro, né? Gente, vocês que têm dinheiro, que são ricos, que moram em navio de cruzeiro, que moram em mansão, que moram em hotel 5 estrelas, que tem no mínimo uma piscina, não que eu seja assim, interesseiro. É só assim pra não dizer. Já pode mandar na descrição. Quantos viados tem por metro quadrado nessa cidade? Gente do céu, aqui na minha cidade tem tanto, mas tem tanto que você tupica por cento de viado que é esse sapatão. Tá lotado, meu Deus do céu. Se um dia o presidente passar jogando uma fumaça que mata a viada aqui, vai metade da cidade. Até homem casado comigo. Bom, deixa eu ficar quieto, vamos pra outra pergunta. Fubá, quando tu tiver uma vida financeira boa, qual a primeira coisa que você compraria? Ai, gente, eu acho que é uma casa. Não aguento mais pagar aluguel nessa vida. Fubá, você tem alguma religião? Já frequentou alguma religião? Ai, gente, eu já frequentei tudo quanto é lugar. A única que falava que salvava, eu tava lá. Mas agora eu sou espírita kardecista. Fubá, se você pudesse criar um feriado, como ele seria? Manda beijo. Beijo, ó, se eu pudesse criar um feriado, seria o dia do meu aniversário. Bateu o dia do meu aniversário, eu quero todo mundo vadiando. Em que mês você faz aniversário? Fevereiro. Fubá, eu e meus amigos estamos produzindo um filme. Você participaria? Gente, eu sou muito tímido. Eu não conseguiria. Queria saber como você decidiu virar youtuber e como sua vida mudou após essa decisão. Um beijo. Gente, no vídeo da história do canal eu já tô contando isso. Dê uma olhadinha lá depois que você vai saber tudinho. Você já tá ganhando dinheiro com o canal? Gente, a partir da hora que a gente põe vídeo aqui no YouTube, eu acho que a gente já tá ganhando, né? Porque já vem propaganda em cima. Mas eu não vivo do YouTube ainda. Eu nem mexo no dinheiro, nunca nem mexi. Eu só vivo do meu serviço, porque a gente não sabe do dia da manhã, né? Fubá, gostaria muito de saber a sua profissão, com quem você trabalha, obrigado. Gente, era pra mim ser assim um executivo, eu acho. Tipo um filho de Silvio Santos, alguma coisa assim. Mas eu presto serviço pra Câmara Municipal daqui. Fubá, qual o seu maior medo? Eu acho que é a altura, gente do céu. Chega a dar até arrepio em mim quando eu tenho que trepar numa escada. Fubá, você pretende fazer faculdade? Eu já cursou? Eu já entrei numa faculdade que era de marketing, mas eu nunca vi tanto livro pra eu ler na minha vida, livro grosso ainda. Eu gosto de ler, mas eu gosto de ler o livro que eu pego pra ler, não que a turma dá. Eu fiquei 6 meses, fubá, não aguentei, fui embora. De onde sai tanta criatividade nas suas palavras? Beijo, te gosto muito. Ah, gente, eu não sei, eu vou falando, vocês vão gostando, daí eu vou falando mais. Já saiu na porrada com alguém? Não, gente, eu apanhei mesmo. Ai, Senhor Jesus. No banheiro da escola, uma vez eu levei uma surra, mas uma surra, que foi de pular pra cima. Por que aquela sapata maravilhosa nunca mais apareceu nos seus vídeos? Porque tá atrás de mulher, ela não pode ver uma carne mijada. Gente do céu. Oi, querido, quem você levaria pra uma ilha? Não vale essas bichas baixas aí. Ai, não ia levar as bichas, gente. Eu ia levar um homem bonito, famoso, rico, que apareça na televisão, né? Que daí eu ficava um tempo lá com ele, depois o helicóptero dele vinha buscar nós dois. Se Deus quisesse, ele levava eu junto, né? Isso se ele não pinchasse eu no mar pros tubarão. Bom, não sei. Mas eu acho que eu levava um homem bonito sim. Oi, fubá, pra qual lugar mais longe da sua cidade você já viajou? Gente, eu viajei pra Berlim, lá na Alemanha. Qualquer dia eu conto pra vocês. Eu só não contei ainda porque não é assim uma coisa engraçada, não é nem legal, só sofri, mas qualquer dia eu como. Eu quero que você conte o caso do lobisomem. Só isso, vai contar? Ai, gente do céu, vocês acreditam que eu já vi lobisomem? Eu tenho certeza que era um lobisomem, mas eu não gosto nem de falar, porque Deus que me perdoe. Se não, levando pra mijar de noite, não consigo nem ir. Mijo na roupa, passo café na cama. Mas, ai, Senhor, eu tenho medo dessas coisas, creio em Deus Pai. Se você pudesse ligar pra você mesmo em qualquer momento do passado ou futuro, quando você ligaria e o que você diria? Gente, eu acho que eu ligava pra mim uns 5, 6 anos, se não fosse 10. Ele ligava, se assim, alô, fubá? Não,
eu não ia ser fubá na época ainda, né? Meu nome é Diele, pra quem não sabe. Alô, Diele? Alô, aqui é o fubá. Quem que é fubá? Eu sou você no futuro. Faça o canal agora, que é uma delícia. Eu ia ligar pra mim mesmo no passado, fubá do céu, pra mandar eu fazer um canal logo, porque agora eu sou super feliz com você. Fubá, sua mãe era uma mãe brava ou de boas? A mãe era aquelas mães loucas de brava que cortava eu na cinta. Agora, depois de velha, ela ficou mais ou menos boa. Mas a mãe era brava, meu Deus do céu. Às vezes vejo que você e seus amigos estão de carro e bebendo. É isso mesmo? Quem bebe não dirige? E quem dirige não bebe? Gente, o nosso amigo que geralmente leva nós, ele não bebe. Eu morro de medo de entrar no carro quando a pessoa bebe, eu nem entro. Vocês veem eu dentro de um carro com bebida, vocês podem ter certeza que ou o motorista não bebe ou o carro é automático, veio do futuro. Qual foi a coisa mais perigosa que você já fez? É, eu bebi leite com manga. Não, mentira, gente. Ah, eu não sei, gente. Eu não faço as coisas perigosas, eu sou muito medroso. O que que eu fiz de perigoso? Você quer andar de avião? Porque se o avião cair, a gente pode gritar que nem porco lá em cima, que não adianta, né? Eu não sei, gente. Eu não lembro agora, mas eu não sou de fazer as coisas perigosas. Fubá, lista as suas maiores conquistas e teus maiores sonhos. A minha maior conquista que eu acho que eu consegui até agora é morar sozinho num lugar gostoso, que é a minha cidade. E meu sonho, ai, eu tenho um monte, gente. No vídeo de 50 fatos sobre mim tem lá meu sonho, mas é assim, é conhecer o Nordeste, conhecer a Disneylândia, sair viajar pro mundo, comer as coisas. É isso. Já teve uma separação dolorosa que te marcou? Já, gente. Eu sou difícil de gostar dos outros. Aí quando eu gosto da pessoa, a pessoa larga de mim, eu sou daquelas pessoas que fica até doente de sofrer. Chega a emagrecer. Se bem, fubá, que eu penso assim, que ex-namorado bom é aquele ex-namorado que quando larga do ser, você pelo menos emagrece uns 5 quilos. Porque pelo menos pra emagrecer ele serviu na sua vida. Se você não emagrecer pelo menos 5 quilos num término do namoro, quer dizer, seu ex-namorado nem pra isso prestou. Fubá do céu, você tem um grande amor? Gente, eu não tenho um grande amor. Atualmente eu não gosto de ninguém, só da mãe. Se você fosse convidado pra fazer um reality, BBB, Fazenda, você fazeria? Eu não sei, eu acho que eu cabia mais na Fazenda, né? Não sei. Mas não, eu acho que eu ia pro BBB, pra ficar lá na beira da piscina. Eu não sei, fubá, acho que se chamasse eu ia, assim, imagina, dar dinheiro pra gente. Fubá, se você fosse namorar com algum dos seus amigos, qual seria? Seria ótimo você e o Sidney, já tem até um chip, se for. Gente, eu com o Sidney somos só amigos. Eu não sei com qual deles que eu namoraria, gente do céu. O Sidney é bonzinho, mas é crica. O Carlo é mais bonzinho que o Sidney. Só que o Carlo é mais ruim na hora do amor. Ele judia dos namorados dele. Eu não sei, acho que nenhum deles, gente. Porque nenhum deles presta. O único que presta nessa turma é eu. É verdade. Se soubesse que tem apenas um dia de vida, o que que você faria? Aí eu gritava, gente do céu. Eu gritava de desespero. Depois ia pra igreja rezar, pra pedir perdão, pra poder ir pro céu. Né, já nunca se sabe. Depois que eu morrer, eu quero abrir os olhos assim e ver Jesus. Fubá, querido, que tipo de homem você gosta? Dá detalhes. Sabe quando você entra dentro de um boteco, você dá uma olhada 360, assim, ó? O mais vagabundo que você vê é esse que eu gosto. Qual foi a última vez que você beijou na boca? Pergunte se eu lembro. Tá pra cair minha boca, de tanto tempo que faz. Fubá do céu, biscoito ou bolacha? Bolacha, e recheada ainda. Qual foi a sua pior ressaca e a roupa mais ridícula que você já usou? A roupa eu não lembro, gente do céu, mas a pior ressaca eu lembro. Meu Deus do céu, eu tinha bebido conhaque com chocomilk. Bebi como se não houvesse amanhã. Ai, um amigo meu, o Éder, sabe que anda com nós às vezes? Nós chamamos de Fátima Bernard. Ele achou abraçado 3 horas da manhã num poste, assim, ó. Eu, Deus e o poste. No outro dia, meu Deus do céu, eu não era ninguém. Eu pensei que eu ia morrer. Eu não conseguia levantar pra ir comer. E se eu não comesse, eu ia morrer de fome. Mas se eu levantasse, eu ia morrer de ressaca. Ai, aquele dia foi o pior. Oi, fubá, você já pensou em ser humorista? Gente, eu, como eu falei pra vocês, eu não me acho engraçado. Eu sei que acho engraçado as coisas que eu falo, mas eu não acho que é. Mas daí, como vocês dão risada, eu tô aqui fazendo vídeo. Você se sente mais à vontade pra fazer seus vídeos sozinho ou acompanhado? Assim, mais ou menos sozinho, mas não é sozinho, porque eu tô junto com vocês, né? Eu prefiro ficar só eu com vocês aqui. Quem é teu amigo confidente? Meus amigos que andam comigo, eu conto tudo pra eles, mas um pouco pra cada um, né? Que a gente não pode colocar todos os ovos numa galinha só. Vai que aquele amigo fica de mal. Então, cada coisa minha eu conto com um amigo. Porque se ficar de mal, pelo menos não tem perigo de acabar com a minha raça. Qual é seu pior defeito? Eu acho que eu sou muito preguiçoso. Eu tenho um monte de defeito, mas a minha preguiça, meu Deus do céu, é demais. Tem hora que eu não sei como que eu levanto da cama. Fubá, você vai parar de beber algum dia? A gente tem que parar, né, gente? Porque depois que morre, vai beber como? Fubá, você cogita se mudar de cidade? Tem medo de arriscar ou é muito apegado à sua família e amigo? Eu acho que um dia eu vou morar na praia. Só não fui ainda porque a mãe mora aqui. E não há o que arraste a mãe daqui, gente do céu. Senão eu já tinha catado a mãe, tinha colocado em cima da caçamba do caminhão, nós tava morando na praia já. De preferência no Nordeste. Fubá do céu, como foi quando você contou, sei lá, quando sua mãe soube que você era gay? Eu já falei isso num vídeo, gente. Mas assim, eu cheguei na mãe e falei assim: eu sou gay, a senhora aceita eu? Daí a mãe respondeu assim: eu tenho que aceitar, né? Vou fazer o quê? Vou enfiar você de volta pro buraco de onde você saiu? Foi desse jeito. Fubá, você teria coragem de passar a noite em um cemitério com a turma? Quando eu era criança, eu brincava de esconde-esconde e pulava dentro do cemitério pra esconder. Eu não tenho medo de cemitério, eu tenho medo de assombração. Se o cemitério não for assombrado, não tem problema. O que você acha mais importante na vida? Amor. Eu acho que você precisa amar as coisas que você faz. Por exemplo, eu tenho canal. Se eu não amar o meu canal, eu não consigo manter meu canal. Se você não ama o seu serviço,
serviço, você não consegue ficar ali. Você não ama o seu relacionamento, você não consegue se relacionar. Você não ama o seu estudo, você não consegue, fubá. Você vai aos trancos e barrancos. Então tudo que você ama se torna mais fácil. Ai, falei chique agora, né? Merece até um like, fubá do céu. Não faça feiura. Fubá, tu já fez macumba? Não, gente, macumba não, eu já fiz simpatia. Mas macumba eu nunca fiz, eu nem sei como que faz. Fubá, me fale que você já trabalhou, qual mais você gostou e qual você mais odiou. Eu já trabalhei em várias coisas, já trabalhei na roça de arrancar feijão, de colher batatinha, de arrancar café. Só que esse eu não gostei muito não, porque eu não conseguia. Quando você vai colher café, você pega no galho, você vai puxando assim, tem que vir só o grãozinho do café. Eu puxava, vinha com o galho junto, daí o homem tocou da roça. Ele falou assim pra mim, você abana esse resto e suma daqui. E na cidade grande eu já trabalhei em loja e já trabalhei nas fábricas de fazer tecido. O que eu mais gostei, eu acho que era na fábrica, porque tinha ar-condicionado, né? Fubá do céu, você é tipo eu que morro de medo de barata? Não, gente, eu não tenho medo de barata. Eu pego até pra anteninha, assim, ó. Se ela não trepar na minha mão, se ela trepar na mão, eu faço assim. Você tem vontade de conhecer o Japão? Ai, meu Deus do céu, meu sonho. Um dia eu vou pro Japão, se Deus quiser. Só falta juntar dinheiro, mas eu vou. Se você pudesse convencer qualquer pessoa do mundo, em qualquer época da história, a ter feito algo diferente, quem seria e o quê? Pergunta se eu sou bom de história. Eu acho que se eu pudesse voltar um pouco do tempo, eu ia convencer o Silvio Santos a casar com a mãe, porque uma hora dessa eu ia ser rico. Fubá, já passou pela sua cabeça ser vegetariano ou vegano, nem que por um dia? Ai, sempre passa, vocês acreditam? Eu acho tão bonito quem é vegetariano, quem é vegano, mas carne é tão gostosa, eu não consigo. Quando você estiver ganhando um bom dinheirinho, qual é a primeira cidade que você vai visitar fora do seu estado? Como vocês sabem, é o Nordeste. Mas eu quero visitar também a cidade da Chica da Silva, lá em Minas Gerais. Eu quero conhecer a casa da Chica da Silva. E um dia eu vou lá. E lógico, eu vou levar vocês junto. Fubá do céu, você gosta de moreno, negro ou loiro? Fubá, eu gosto de moreno e negro. Loiro eu não sou muito chegado, não. Fubá, qual superpoder você gostaria que seus inscritos tivessem? Eu queria que vocês tivessem o poder de fazer aparecer dinheiro aqui em casa. Se vocês fizessem assim, ó, aparecesse. Fubá, o que é mistura? Você fala tanto quando faz vídeo de comida. Gente, mistura é o que vai junto com arroz e feijão. Tipo, tem arroz, feijão e ovo, o ovo é a mistura. Tudo que mistura com arroz e feijão é a mistura aqui pra mim. Você recebe mais cantadas quando está de mulher ou não? Quando nós estamos gravando vídeo das peludas, que nós estamos de mulher, eu bebo até de graça nos bares, tão boa que fica a coisa. Quando eu tô de homem, ninguém nem olha pra mim. Fubá, o quanto você é honesto? Gente, eu sou honesto a ponto de achar um celular na rua e devolver pro dono. Eu já fiz isso, mandei o Sidney devolver pra mim uma vez, ele devolveu com dor no coração, mas devolveu. O que você vai pedir para o Papai Noel? 1 milhão de inscritos, gente. Ele que se vire, que eu fui um bom menino esse ano. Você tem vontade de casar, adotar filho? Ai, gente, é meu sonho. Eu tenho que fazer uma família pra mim. Eu não posso ficar sozinho. Como o povo da sua cidade te vê? Gostam de você ou debocham por você filmar tudo? E no começo, as pessoas davam risada de mim. Até que um dia eu fui filmar na festa de rodeio. Eu pedia para as pessoas virem filmar comigo. Eles davam risada, eles caçoavam de mim. Hoje as coisas mudou. Hoje, onde que eu passo, as pessoas pedem para eu filmar eles. Pedem para aparecer no canal. Quando eu vou em festa, as pessoas reconhecem eu, pedem para tirar foto. Então, pra vocês verem que a gente não pode desistir das coisas. Então, se você tem um sonho na sua vida, você não desista, fubá, você continue. Nem que a turma dê risada, nem que seja difícil, porque uma hora dá certo, e o meu tá dando certo agora, graças a vocês. Gente, vocês mandaram muita pergunta pra mim e eu respondi assim bastante. Se vocês gostaram desse vídeo, eu prometo fazer outro. Mas escreva aqui pra mim se vocês querem, que tem um monte de pergunta ainda. Só que se eu continuar agora, eu vou ficar sem voz. Vai ficar sem espaço aqui na câmera também pra guardar tudo. E ai, senhor, não vai vencer. Se você quiser, eu faço mais, fubá. Vocês falem aqui pra mim. Eu espero que vocês tenham se divertido. Aqui embaixo tá cheio de vídeo, cheio de as coisas. Dê uma fuçada. Aqui do lado tem 2 vídeos pra vocês assistirem. Assista, traga mais gente aqui pro canal e sorria bastante, fubá. Sorria sempre, porque é assim que eu gosto de ver vocês. Muito obrigado pelas perguntas. Tchau, até o próximo vídeo.